tinha 14 anos e não sabia quem era. Às vezes os outros perguntavam-me se eu era filho do padre Diniz. Eu não sabia responder-lhes. Todos tinham apelidos. Eu era só João. Lamento, cavalheiros, mas o senhor conde não está em condições de receber visitas. Não se trata de uma visita, meu caro senhor. Trata-se de uma diligência judiciária. Tarde demais, Ângela. O meu pertence-lhe já. É seu desde que a vi. Não diga isso. Não faça isso. Não pode. Misterioso correspondente que assinava Alberto de Magalhães tornara-se na personagem mais enigmática de Lisboa. Vous voulez dire que moi aussi j'ai un prix? Oui, madame. Combien? Deixa, por piedade. A esperança da morte é o paraíso dos infelizes. On dit qu'ensuite elle a trouvé un homme mystérieux, un étranger. Une histoire ténébreuse. Est-ce qu'il y a un signal? Tu n'as plus de nouvelles du colonel Lacrosse? C'est curieux. Tu ne trouves pas? Há 11 anos que espero o feliz momento em que poderei cevar o meu rancor no sangue do Marquês de Pombal. Ah, merda!